cadê ela? Cadê ela? Ai, não! Não, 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 não! Não, isso é um pesadelo! Relaxa, você deve estar salvo aqui. E aí? Por que você tá gritando? Você não é o impostor? Ok, já deu. Bora voltar a jogar Fall Guys. O quê? Não! Dá uma chance pro jogo. Eu só acho que o jogo ficaria bem melhor se eu soubesse quem é o impostor desde o começo. Aí seria mais como uma fuga de assassino do que resolvendo um mistério. Aí poderia ter obstáculos e barricadas que paravam os competidores. E cruzando a linha de chegada, você tava salvo pra sempre. Aí você vai pro próximo round. E na verdade, você poderia se livrar de todos os assassinos de uma vez. E trocar eles por uma série de desafios que vão eliminando cada vez mais pessoas. Mano, você acabou de descrever o Fall Guys. Isso mesmo. Fall Guys! Oh, que espécime adorável. Que você tá chamando de espécime, colega? Oi, The Gentleman. Quem é teu amigo novo? Este é meu novo associado. Ovin. É um prazer conhecer as vossas pessoas. Eu sou o Ovin. É um deleite conhecer todos os amigos do The Gentleman. Mano, você vai ignorar totalmente o fato de que ele me chamou de espécime? Que aconteceu com o Queijin? Nossa, beleza. Queijin e eu chegamos à bela conclusão de encerrarmos nossa parceria. Nossa, sinto muito por isso, The Gentleman. Tu recebeu um pé na bunda, mano. Mas também, né? Esse estilo de moda é horroroso. Oh? Como pode a vossa pessoa falar de tal modo de mim? Cara, você tá usando dois chapéus. Isso é coisa de louco. É meio estranho, The Gentleman. Mas, dobro de chapéus, dobro de elegância. Ei! Apresente respeito para com The Gentleman. Ele é uma lenda do Among Us. Ele é? Eu literalmente nunca vi ele ganhar um jogo. É, nem eu. Veterano, você jogou um jogo. É, mas ele não ganhou. Porque você tá argumentando comigo, tô certo? Meus senhores, devo alertá-los que eu sou um ótimo jogador de Among Us. E essas suas insinuações me insultam. Com certeza ele é o melhor que há. Então prova. Derrota eu e o veterano no próximo jogo. Com certeza eu irei. Ou talvez eu irei. Tu é tripulante ou é impostor? Tripulante, mas mesmo se eu fosse um impostor eu não ia te contar. Eu acho que eu não tenho escolha a não ser acreditar em você. Pera aí, como que eu sei que você que não é impostor? Te juro pelo Fall Guys, eu sou um tripulante de renome. Beleza, me convenceu. Onde é sua primeira task? É na Med Bay. Minha também. Peraí. Tem gente lá dentro. Tá ouvindo? Rápido, ovinho. Nós não podemos ser vistos com esses corpos. E pra onde poderíamos os levar? Bem, na verdade os deixamos aí. O jogo não nos deixa movê-los. Oh, brilhante observação, senhor. Vixe Maria. The Gentleman e o Ovin são os dois impostores. O que, que a gente faz? Tem um limite de tempo até eles matarem outra pessoa. Eu acho que dá tempo de ir lá e reportar eles. É, a gente é literalmente testemunha. Eles vão ter que acreditar. Vamos ter que não acreditar! Oi? Mas o veterano e eu acabamos de ver. É certeza que eles são os impostores? É, e nada na Terra pode me convencer do contrário. Mas eu não fiz nada! Ah, sério? Desculpa aí, mano. Eu jurava que tinha visto você perto dos corpos. Veterano, ele tá mentindo. Vixe, ele é bom. Eu estava com The Gentleman e posso afirmar, ele é um tripulante. Não tenho certeza em quem confio. O que você acha disso, laboratório de Dexter? O nome é Engenheiro, e de acordo com os meus cálculos, tem uma chance de 12,5% de ser o The Gentleman. Muito obrigado, nerdão. E o que você acha disso, PDCI? Brilhante observação, PDI. Concordo que deveríamos pular esta votação. Acredito ser uma sensata decisão. Todos a favor de pular a votação, digam eu!
Eu? Eu? Eita, não, pera. Eu fiquei confuso de novo. Você tem uma task aqui, né? Tenho sim. Beleza, vai fazendo e eu fico de olho no corredor. Pera aí, tem uma plantinha aqui nessa pedra? Mano, esse trabalho tá ficando complicado demais. Mano, vai rápido. Tá tudo limpo aqui, mas o The Gentleman e o Ovin podem estar chegando perto. Veterano? Veterano não está mais entre nós. O quê? The Gentleman? Mas como? A ventilação, meu compatriota. O maior artifício de um impostor. Isso não vai ficar assim, The Gentleman. Eu vou convencer todo mundo. Você não convenceu todo mundo! Na verdade, poderia ser o Gentleman, mas também pode não ser ele. Então me encontro num dilema. Já que só tem 6 de nós votar em alguém agora, daria muita vantagem matematicamente falando para os tripulantes. Segura nesses negócios de ciência aí, ô Robert Einstein. É Albert Einstein. Seu burro! Você acha mesmo que o cara mais esperto do mundo recebeu o nome de um hospital? Gente, de verdade, o The Gentleman tá trabalhando com o Ovin. Se a gente não expulsar eles agora, eles vão continuar matando. Eu acredito ser o Sr. Blair. Ovaciono essa ideia. Qual a tua opinião, peidei isso aí? Um pouco radical, mas eu adorei a ideia! Peidei Saí propõe que votemos na uva gigante! Espera, eu? Por quê? Peidei Saí pode pressentir! E não é só a feijoada com pimenta que ele comeu no almoço! Todos a favor digam eu! Eu? E foi decidido! Perdão, engenheiro, mas suas chances de sobreviver são 0,00000! Tá certo, player! Talvez você tenha algum tipo de razão! Tá bom, só tá faltando terminar mais algumas tasks. Também, mano. Ai, ai. Você viu, colega? Virei um fantasma agora. Maneiro, né? Fica bem mais fácil de fazer task quando você não tem o medo iminente do assassinato nas suas costas. Falando de task, vamos fazer aquela da previsão do tempo juntos. Aquela é bem fácil, é só apertar o botão de começar. Se tu tá dizendo... Corre, player! Eu seguro ele! Ah! Eu não segurei, player! Ah! É o ovinho! É o ovinho! Eu tava correndo dele agora mesmo! É mentira! Eu que estava fugindo do senhor player! Bem, player que apertou o botão, então tenho que acreditar nele. Sua opinião, peidei isso aí? Eu não acho. Acho que a Jojo tem grandes chances no BBB. Que importa? BBB e Fazenda são a mesma coisa. Do que vocês estão falando? Dá pra focar no jogo só um minutinho? Eu tô falando desde o começo que é o The Gentleman e o Ovinho. Se um deles não sair agora, a gente perde. Como você sabe? O jogo termina quando tem a mesma quantidade de impostores e de tripulantes. Se vocês me votarem agora, fica 2 contra 2 e os impostores ganham. Nesse caso, deveríamos votar mesmo no Ovin. Sim, mas caso o Ovin não seja um impostor, estaremos nos condenando à derrota. Droga! Agora fiquei confuso! Olha, escuta, capitão e peidei isso aí. Eu sei que não tenho nenhuma prova, mas olhem em seus corações. Ouçam a sinceridade na minha voz. Ninguém quer ganhar esse jogo mais que eu. Mas isso não importa mais. Isso é sobre justiça. Isso é sobre responsabilizar os assassinos dos nossos amigos. Isso é por todos os tripulantes mortos injustamente. Então eu peço, por favor, acreditem em mim. Foi lindo, player! Eu não tô chorando, você que tá... Oh, seu discurso me tocou intensamente. Vamos fazer a coisa certa. Sério? Sim. Vamos sim. Todos a favor de votar no senhor player, digam eu. Eu! Eu! Eita, pera. Você me enganou de novo. Até breve, senhor player. Beleza, eu preciso achar outras pessoas pra jogar.